estará ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar. Chorando estará ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar. A recordação vai estar com ele aonde for. A recordação vai estar pra sempre aonde eu for. Dança só. Muito bom marcar a cidade de ontem, Teresina, de hábitos de ontem, hábitos de hoje. A turma se diverte relembrando esses ritmos, né? E você participando conosco, hashtag Teresina ontem e hoje pelas redes sociais. Daqui a pouco, a entrevista com os youtubers de ontem, as imagens de Teresina dos anos 80. Impressionantes, você vai se surpreender com essas imagens. E quando nós falamos a respeito das mudanças pelas quais passam a nossa cidade de Teresina, nós certamente devemos falar de um lugar que testemunhou boa parte dessa história. Estou falando do Colégio Diocesano. O Colégio Diocesano acompanha essa vivência da nossa cidade de Teresina de ontem e hoje. E é inevitável comparar o passado com o presente. A gente convidou aqui então um grupo que acompanha de perto essa transformação. Aqui, ao meu lado direito, estão estudantes de ontem do Colégio Diocesano, na nossa Teresina de ontem. Eu estou recebendo aqui com muito, muito prazer mesmo o Edson Alves Bastos, o Samuel Nascimento, o Julival Alves, muito obrigado a vocês. E claro, Jovina Nascimento, que é uma ex-coordenadora da escola, também está aqui conosco. E na Teresina e no Diocesano de hoje, eu estou recebendo aqui esses belos e jovens alunos, o Natan Lavor, Antenor Pessoa Júnior, Gabriela Magalhães, Júlio Saldanha e Mariana Mesquita. Professora, qual era a cidade de ontem que a senhora guarda na memória? Uma cidade muito pacata, né? Onde a gente ia a pé para o colégio, né? Que rodava na Praça Pedro II, né? Que dava aula para os alunos, né? Do centro, né? Porque na época a cidade era ali, muito centro. Era, né? Ali. Nós estamos inclusive vendo algumas imagens do colégio na época, do Colégio Diocesano, né? Que também mudou, né? Também mudou, passou por transformações. Mudou muito. Tá aí, então. É muito bom poder ver todos vocês aqui reunidos. A cidade de ontem é bem diferente da cidade de hoje? Sem dúvida. É uma cidade hoje moderna, uma cidade com quase 1 milhão de habitantes, que mudou muito a sua dinâmica, né? Eu, quando criança, comecei a estudar no Diocesano no início dos anos 90, era uma cidade com um trânsito diferente, né? Mas a essência da cidade permanece. E é isso que é bom de comemorar. Né? A cidade é meio igual em alguma coisa que ela preserva, né, ao longo da história. Sim, os trajetos e a identidade da cidade permanecem preservada. Eu acho isso muito bom. Muito legal. E a cidade, aliás, o Colégio Diocesano tem o hábito de cultivar muito da sua história. Eu vou conversar aqui com os jovens, o Natan Lavor. Natan, vocês têm essa cultura, vocês que são jovens, essa cultura no Diocesano de preservar a história, de contar a história, de se interrelacionar com os antigos estudantes? Sim, sim. Bom dia. Parabéns, Teresina.
Bem, o Colégio Diocesano é um lugar incrível, várias experiências a gente apresenta, convive. E falar de Teresina sem falar do Colégio Diocesano é algo assim, não faz sentido. Em 167 anos da nossa capital, 113 anos do Colégio Diocesano é algo para ser celebrado como um colégio formador de gerações. Esse convívio, seja ele com nossos pais, que também estudaram lá a maioria, nossos professores, antigos funcionários, ex-alunos. Então, a nossa comunidade, ela é muito acolhedora e eu, como estudante, estou extremamente feliz em fazer parte disso. Muito bem. Olha, eu quero testar vocês aqui, hein? Já que vocês sabem e convivem com a cidade de Teresina, vamos testar os conhecimentos aqui no nosso telão com perguntas e respostas. Vamos lá. Vamos lá, então. Perguntas e respostas aqui no nosso telão. Vamos começar para saber aqui dos estudantes do Diocesano de ontem e hoje quais são as respostas que eles imaginam serem as corretas. Em qual praça da capital acontecia a famosa feirinha aos domingos? A Praça João Luiz Ferreira, Praça Pedro II ou Praça Saraiva? Vamos lá, começando aqui com a turma de ontem. Vamos lá. A Praça Saraiva. Praça Saraiva, professora. Praça Saraiva, assim. Praça Saraiva? À noitinha, depois da missa das 5h30 da tarde, aí tinha essa feirinha cultural, onde se assistia muitas apresentações folclóricas, né? E era muito frequentado. Muito bacana no centro. Eu quero saber se alguém de vocês tem coragem de discordar. Alguém, por favor, que possa responder essa pergunta? Assina embaixo. Quem é que vai discordar? Vamos ver. Qual é a resposta certa? Qual a praça? Aí, tá aí. Praça Saraiva é a resposta correta. Aconteciam as feirinhas ali na Praça Saraiva, realmente com apresentações culturais, movimentando a cidade, movimentando o centro de Teresina. E, curiosamente, esse também é o endereço do Colégio Diocesano, né? Muito legal. Muito bom saber. Outra pergunta aqui para você que está em casa também, acompanhando com a gente, participando pela hashtag Teresina ontem e hoje. Qual parque ambiental era a residência do ex-prefeito de Teresina, João Mendes Olímpio de Melo? Alternativa A, Parque Ambiental do Mocambinho, Parque da Cidade ou Parque da Cidadania? Começo com vocês aí. Hã? Os jovens estudantes do Diocesano de hoje. Aí raciocinam, conversam, mas vão no chute, porque não tem jeito, né? Não conheceram essa realidade na cidade de Teresina. Tá, então estão raciocinando, estão meditando. Para vocês, tem ideia de qual que seria essa... Vamos arriscar o Parque da Cidadania, né? Parque da Cidadania? É, que é o mais Parque novo da Cidadania. Mais novo? Vamos ver. Vamos arriscar aqui, vamos lá. Arriscaram Parque da Cidadania, vamos ver qual é a resposta correta. Alternativa B, Parque da Cidade. Ex-prefeito João Olímpio de Melo cedeu esse espaço para que fosse um parque ambiental e foi aí que ele morou, inclusive deu moradia. É pai de Guilherme Melo, que foi governador do estado do Piauí também. Vamos para outra pergunta aqui, só para a gente matar a nossa curiosidade sobre a história da cidade de Teresina. Você que está em casa acompanhando conosco e participando também. Qual o maior conjunto habitacional do Piauí inaugurado há 10 anos, que fica na zona norte de Teresina? Residencial Jacinta Andrade, Irmã Dulce ou Parque Brasil? E aí? Arriscam? Alternativa A, Residencial Jacinto Andrade. Residencial Jacinto Andrade, vamos ver? Tá aí, resposta correta, Jacinto Andrade. Os teresinenses de hoje conhecem bem o Jacinto Andrade, criado em 2009, 21 mil moradores. É o maior parque residencial da cidade de Teresina. Mas eu queria convidar vocês aqui, que fazem parte do Diocesano de hoje, por favor, que fiquem aqui. Queria convidar também vocês, se possível, que estejam aqui conosco, porque eu quero pedir a entrada aqui de objetos que fazem parte da nossa vida, da nossa história, mas que nem sempre as pessoas têm ali da lembrança ou contato com esse. Vou pedir aqui, pode ficar, vamos entrar aqui rapidinho, mostrar para vocês. Vocês aqui fazem parte de uma geração anos 2000, né? Então, vamos lá. Quero mostrar para vocês esses objetos aqui, pedir para vocês, para que vocês falem a respeito deles. O que vocês acham que é isto aqui? Não te diz nada isso aqui, né? Não te diz nada? Esse aqui, o que vocês acham que é este objeto aqui? Datilográfica. Máquina o quê? Datilográfica. Máquina datilográfica.
Muito bem, máquina datilográfica. Professora, nós estamos falando de quê? Pode ficar aqui do ladinho aqui, ó, pra gente ficar. Nós estamos falando de que objeto aqui para os estudantes? É, de máquina de datilografia, né? Que é das mais antigas, né? Depois chegou a máquina elétrica e foi evoluindo aí. Mas é a máquina de datilografia, onde eram produzidos os textos, as provas, né? Era tudo manual. Muito bem. Aqui, o que vocês acham que é este objeto aqui? É o fax. Fax. Tá aí o fax, muito importante na comunicação. Este outro, vocês chegaram a conviver com ele, não? Não. Eu acredito que seja um gravador, um tocador de fita. Algo desse estilo. Olha, isso aqui é um gravador, né? Que era preciso duas pessoas para apertar dois botões ao mesmo tempo. Aqui, um negócio absolutamente pesado, que colocava a fita aqui para gravação. Gravava aí os objetos. E aí nós tínhamos aqui, não sei vocês, eu não cheguei a usar, mas vi muita gente usando. Desejava um Walkman. Vocês chegaram a ter um Walkman? Sim. Lembra o que costumava ouvir no Walkman? Gostava de ouvir música internacional, né? Floyd, gostava muito. Aí, um psicodélico aqui. E olha, você colocava então a fita, igual essa aqui, e aí saía pelas ruas ouvindo. Dá pra ouvir aí? Não deu pra ouvir muito bem, né? Fone de ouvido e vamos embora. Muito prático mesmo. Na época era muito prático o Walkman. E aqui, um objeto que já não existe mais. Cinzeiro. Cinzeiro. Vocês sabem para que serve um cinzeiro, não? É para pôr o cigarro. Muito bem, para pôr o cigarro, para pôr a cinza do cigarro. Antigamente, todo espaço, toda sala tinha que ter um cinzeiro, porque quase todo mundo fumava, né? Uhum. Hoje, você já não. A pessoa que fuma já se sente mal porque não encontra em casa esse utensílio, né? Nas casas que visita, dos ambientes, né? Que bom, né? É, que bom. Que bom que desapareceu. Na saúde do povo. O cinzeiro. E aqui vamos falar de hábitos também. Por exemplo, hoje vocês fazem parte da Teresina de hoje. Eu vou pedir para vocês virem um pouquinho mais para cá. Vocês hoje armazenam as fotos de vocês de que jeito? Guardam fotos como? Celular, nuvem, tudo pelo virtual mesmo. Nuvem e celular. Antes não tínhamos nuvem. Aqui é a nossa nuvem, né, professora Jovim? É. Olha aqui. São os álbuns. Olha a nossa nuvem aqui. Olha aqui, aqui guardávamos as fotografias na Teresina de ontem. Olha aí, tudo precisava ser impresso, nada ficava em nuvem e nem universo virtual. Vocês já imaginaram isso? É, eu tenho alguns álbuns, né? Mas a gente não usa mais. Assim, só no pendrive ou algo assim. Tá, muda muito rápido realmente as coisas aqui na cidade de Teresina. Pronto, professora, obrigado. Olha, outro hábito. Esse hábito minhas irmãs tinham, eu não. É obviamente que eu não tinha, tá, gente? Vamos deixar claro. Não, o diário também. Mas era isso aqui, ó. Colecionar papel de carta. Papel de carta, sim. Hein? Professora, a senhora viu muita aluna do Diocesano com essas pastas aqui, hein? É, pedia pra guardar, guarda isso aí. E ficavam mostrando no horário do recreio, vendo quem tinha mais bonito, né? Quem tá com a. Não, era das meninas. Era das meninas. Meninas é que costumavam fazer isso, aí a coleção de isso papel. Isso só aconteceu quando entraram as meninas no colégio, né? Porque antes era só homem. Olha, o Diocesano viveu essas duas fases. Fase, né? É. 73 foi que entraram as meninas, uhum, né? Antes era só homem e no colégio das irmãs as mulheres. Uhum. Então, homens no Diocesano. Diocesano. E meninas. No colégio das irmãs. Muito aí, bem. Aí, não, quando chegava uma menina lá, faltava derrubar, todo mundo querendo ir pro corredor para ver, pra ver a menina. Muito bem. Vocês colecionam o que hoje? Eu, particularmente, nada. E quem tem mais o hábito de carrinhos? Colecionar? Carrinhos. Hã? Carrinhos de brinquedo? Carrinhos plásticos, né? Mini carrinhos, é verdade. Muita gente coleciona e gosta dessas réplicas. Olha, e o Colégio Diocesano tem, inclusive, um espaço chamado Núcleo de Ex-Alunos, que é presidido pelo Edson, que está aqui, o Edson. Esse Núcleo de Ex-Alunos tem que papel hoje, Edson? Nós temos três funções básicas. Uma é de congregar os ex-alunos, né? Nós promovemos alguns eventos de congressamento, principalmente a parte esportiva. Nós temos a função da questão espiritual,
onde nós abordamos mensalmente retiros inacianos. E em o terceiro ponto é a questão do congressamento dos alunos relacionados a assuntos de caridade, de generosidade. Ah. Então, nós reunimos pessoas, por exemplo, advogados, médicos, e levantamos as demandas daquelas pessoas necessitadas e tentamos aproximar as pessoas que precisam desses profissionais da área de saúde, de advogado, enfim. São essas três funções básicas que o Núcleo de Ex-Alunos promove. O que é que não muda na escola? O que é que permanece em termos de formação, de pedagogia, de formação dos jovens estudantes, professor? Nós podemos dizer que tudo muda, mas permanece o nosso compromisso com a educação de valores. Então, isso que o Edson está colocando aqui, dos alunos serem comprometidos, de se buscar profissionais para estar atuando na realidade, esse é um compromisso que o Colégio de Diocesano sempre teve e que ele continua tendo, e a nossa perspectiva é de que continuará sempre como parte da sua fundamental de sua missão. Nós educamos pessoas para serem conscientes, competentes, compassivas e comprometidas. Então a ideia é, nosso aluno se forma, se desenvolve profissionalmente, mas na realidade, quando ele chegar a atuar profissionalmente, ele continua com seu compromisso social, seu compromisso humano de atuar em favor das pessoas. Isso não muda. Continua existindo ali em torno dessa escola. E olha, para mim é um prazer poder reunir vocês, jovens estudantes de hoje, os estudantes de sempre, não é o de ontem, o de sempre do Colégio Diocesano, em torno dessa mesa que faz parte um pouco da nossa memória e da nossa história. A senhora quer saber do que, professora? Aquele primeiro instrumento. Esse aqui, rapaz, você não conhece. A gente estava discutindo aqui, acreditando que seja uma máquina de bater o ponto. Será que é? É um relógio de ponto mesmo. Relógio de ponto. A senhora já viu muita gente bater relógio de ponto. Já, já. Aí hoje é moderno, hoje é digital, né? Mas já houve muitos processos já também assinando no livro de ponto. Livro de ponto, aí, né? A senhora, aliás, coordenou durante 50 anos os trabalhos. Eu trabalhei 51 anos no colégio. Uma parte, como professora mesmo, 18 anos dentro da sala de aula, alfabetizei muita gente, né, que hoje está aí na sociedade, né? E depois fui na coordenação pedagógica, fui coordenadora comunitária e, por último, administrei a educação infantil durante 15 anos. Muito bom. É uma história dedicada a uma escola que, Joel, faz parte da nossa história. O interessante colocar é que isso que o Jovina colocou, apresentou, trabalhou 51 anos, essa é outra marca que não muda na escola, o cuidado com as pessoas, cura personalizada. Jovina, para a gente, é um patrimônio da escola, é uma representação do cuidado, do carinho que nós temos pelas pessoas e que ela tão emblematicamente representa, né, por 51 anos atuando na escola e deixando sua marca. Ainda hoje é uma referência para as pessoas que atuam na escola e para muitos profissionais que hoje estão fora e atuando no mercado de trabalho. Aí, professora Jovina, recebendo o abraço dos alunos de ontem e de hoje aqui no nosso programa, queria agradecer a vocês, pedir para que vocês continuem conosco aqui sentados, tá bom? Muito obrigado a vocês também pela participação aqui conosco. Olha, a Feira Livre é também uma mostra da evolução de um povo. Hoje o teresinense quer ter uma vida mais saudável, comendo melhor, vivendo melhor, fazendo compras com muito mais conforto. Essa é a realidade que mudou na Ceasa, o ponto de distribuição e venda de frutas e verduras mais tradicional da cidade. O dia que começa quando a cidade ainda dorme. Nesse frenesi estão todas as faces de Teresina, de ontem e de hoje. Aos 91 anos de idade, metade da vida de seu Abraão é como cliente da Ceasa. Lá se encontra tudo por menor preço, de acordo com o comportamento como comprador. Se recebe um trato muito especial, diferente. É um ponto de referência, de encontro e um celeiro onde a gente pode banhar-se com o amor de Teresina. Imaginar que na década de 80 era assim, com quase tudo exposto sobre o próprio chão, onde o cliente escolhia os produtos que levaria à mesa. Quanta coisa mudou! Hoje, nessa cidade chamada Ceasa, já são 11 espaços como esse.
Mas o tempo não parece ter passado para seu Arthur. 30 anos depois da primeira venda, o feirante conserva a mesma vitalidade. O sorriso largo que o fez conquistar muitos amigos por aqui. Freguês, então, nem se fala. A Seasa para mim é tudo. Graças a Deus, sou muito satisfeito trabalhando na Seasa. E aqui eu vou continuar até morrer. Eu não deixo a Seasa por nada na minha vida. Todos os dias, circulam por aqui cerca de 10 mil pessoas. Outras 12 mil tiram sustento de suas famílias e ajudam a alimentar a capital. Porque aqui, todos os caminhos levam a um temperinho que dão sabor à nossa Teresina. Para os pioneiros, nem precisa falar muito para entendermos por que continuam aqui até hoje. É a Seasa, na verdade, para mim, que já trabalhei aqui, é um amor infinito. Tudo que eu consegui foi aqui no mercado, na Seasa. A Seasa, ela é o pai e a mãe de muitos pais de família, né? Criei minha família, meus filhos, dei estudo. Para mim, a Seasa, depois de Deus, é tudo, né? É, uma boa banca de frutas e verduras faz parte da memória de muita gente percorrer box por box da Seasa. Olha aí, frutas, verduras, que coisa maravilhosa. Alimentação de qualidade saudável. Deixa eu falar aqui com o nosso querido Marcos. Olha, você certamente lembra dos anos 90, quando surgiu a onda da música baiana, hein? Não? Lembra sim, se não lembra, vai lembrar agora com o Anderson. Vamos lá, vamos viajar pela música. Vamos embora. Chiclete com banana, venda os... Imagens do carnaval do Jockey de 1988. Vamos recordar, vai. Dá o tom, vai. O beijo em você eu quero dar. Saudade presa no meu coração. Eu ando louco, alucinado, muito doido, apaixonado por você. É pena que esse amor, é pena que esse amor vem, vem. É pena que esse amor que esse amor não vai poder se eternizar. Diga que valeu, vem, vem. Então diga que valeu. O nosso amor valeu demais. Foi lindo, ficou pra trás. Então diga que valeu. O nosso amor. E faz quanto tempo que eu te conheci, você? Minha flor bonita, minha linda flor, minha flor bonita, minha linda flor. Quebra tudo, Rafinha, vem, vem, vem. Seu Anderson Rodrigues, vem. Salve, salve, axé, salve, salve, Terezinha. Você eu quero dar. É muito carnaval, hein, Anderson? Tem muito. Você não tem tantos carnavais assim, não, mas tem muita gente aí que tem mais. Ah. Mas já toquei muitos carnavais já pelo Piauí. E é muito bacana. E ouvindo o axé, né? Na realidade, eu comecei com o trabalho de MPB, depois eu fui pro axé e depois é que eu me tornei forró, né? Tá aí, então. Mas então o repertório é bem vasto. Mas eu tenho certeza que essa é a sua primeira vez em um coreto. É a primeira vez. Ah, garanto, sabia, garoto, conheço. Muito trio elétrico, primeira vez no coreto, fazendo estreia aqui no nosso 167 anos. Vamos pro intervalo. Você viu aí imagens do carnaval de 1988? Tem muita imagem da Teresina do passado ainda num arquivo inédito que você vai conhecer aqui, hein? E nós vamos explicar por que e como fomos essas imagens foram conseguidas, tá bom? Eram os youtubers dos anos 80. Queria agradecer a vocês do Colégio Diocesano, muito obrigado mesmo pela presença. Foi uma oportunidade e tanto de homenagear não só a escola, como também a professora Jovina. Muito obrigado pela participação de vocês. Nós vamos para o intervalo.
Voltamos em instantes com mais Teresina, 167 anos.